Quantas vezes sais de casa para correr? Não queres saber se é noite, se faz frio ou se chove. Não queres saber se estás só ou se tens companhia. Não queres saber da inclinação ou da dureza do piso. Não queres saber das dores musculares que sentes ou se metade da cidade ainda dorme. A tua única certeza é que correr faz parte de ti. E é a pensar em ti que a Federação Portuguesa de Atletismo e a AON lançaram o cartão Portugal Runner. Ana, Miguel, Guilherme, Francisca, António ou Isabel, o teu nome é importante para nós. Tu és importante para nós. Deixa o anonimato e abraça o runner que há em ti. Junta-te a nós. Sabe mais em www.cartãorunner.pt.